Esqueceu de largar, mano? Não, você arrancou melhor que eu, mano. Puta, vai dar muito pra frente. Ah, não, é. Agora você vem porque você tá no vácuo, né? E eu esqueci de tocar de marcha. Que isso aí? Esse é mais traseiro. Olha. Se não fosse drift, eu ia no muro, cara. Pior que você segurou pra mim, cara. Se não fosse. Cara, pior que o jeito que tá fazendo drift, parece que você vai mudar, velho. É engraçado isso, você fala agora era rodar, né? Mas o drift é pra atrapalhar a concentração do que tá atrás, porque se não fosse já tinha passado faz tempo. Esse carro não deslizou, quando o carro não desliza, dá um... Essa você achou que tinha virado, né? O Porsche é bom de drift, cara. Só que você tinha virado tampado, cara. Perdi a frente, perdi a frente, perdi a frente, agora foi. Agora não deu.